Pois então, meus amigos e minhas amigas, vamos começar agora um telhado de vara. É uma mini casa e eu quis mostrar para vocês, conhecer como é que se fazia na década de 80, de 70, 79. Por que que eu falo 79? Porque eu tinha 10 anos e eu vi meu pai fazer a casa dele com um telhado, tudo nesse estilo que eu vou fazer agora. Nós vamos no mato depois tirar algumas varas, alguns caibros, tudo com responsabilidade, tirando alguns, não desmatando completamente, tirando só aqueles que nós vamos usar mesmo. É assim que a gente faz em muitos lugares do Nordeste, ainda temos aí esse estilo de casa. Então vamos pro vídeo, não esquece de deixar o seu like, comentar, comenta aí mesmo, fala o que é que você está achando. Esse vídeo aqui é a primeira parte, depois nós vamos fazer a segunda parte e eu espero vocês com a gente. Comecei a trabalhar quase à noite porque eu estava no Pernambuco e eu tinha poucos dias para vir embora. E eu quis mostrar para vocês um estilo de casa de telhado diferente. Poderia ter ido na serraria comprar uns caibros tudo retinho, mas eu quis mostrar para você que não tem conhecimento como é que se faz um telhado com caibro e ripa de vara, de mameleiro. Isso aí, mameleiro é uma árvore que você corta esse ano, quando for daqui um ano, dois, ele está do mesmo tamanho. Ele já é apropriado para esse tipo de trabalho. Então, minha gente, vamos com a gente aí. Não esquece de deixar o seu like e até o final do vídeo. E depois vamos ter a segunda parte. Aguardo vocês na segunda parte. Vamos lá. Aqui, gente, é varinha de mameleiro. O bom profissional, ele se vira com o que tem, viu? Ó, quem tem o dom, trabalha com o que tem. Preciso, ó, de uma, duas, três, certinho. Right.
se tira uma vara, esse aqui com um ano já cresce, mameleiro. Se tira uma vara e fica as outras, olha, todinha. Mas o nordestino, ele vivia assim um tempo atrás e até hoje, um telhadinho pequenininho se faz com varas. E vamos lá, precisando de mais três varinhas dessas. Esse aqui é os caibros, viu? Prontinho. Agora aqui, ó. Vamos arrastar pra cá. Essa madeirinha aqui, descascada, ela atura uns 40, 50 anos. Tratadinha. E se você gostou do vídeo, vai dando um like aí. É. Esquece não. Mais uma vez, gente. Aqui é usar os recursos naturais com responsabilidade, viu? Desmatamento é se eu chegar aqui e destruir tudo. Isso aqui é uma reservinha de um hectare, né? Um e meio. Um hectare e meio. E é daqui aonde os proprietários buscam o seu sustento. Vamos lá, Manuel. Arrancando por aqui, viu? Um abração, foi. Tchau, minha gente. Espero que você tenha gostado do vídeo aí. Jesus preparou, ela é bonita, é bonita, é bonita. Agora aqui, esse aqui vai aqui para o meio, esse aqui aqui para o meio, esse aqui ele vai, esse aqui, Serafim, ele vai ficar aqui, ó, que é o beiral, certo? Ele não é o mais reto, não, mas é o mais forte, né? Ó. É assim. Agora, para aquele beiral lá, nós vamos pôr esse aqui, ó. Vamos ter que vir aqui. E vai aqui assim. Ó. Vou pregar de perto. Por isso ele tem que ser pregado aqui em cima. Esse aqui ele vai, esse aqui ele vai assim, ó. Prontinho. Esse aqui ele vai assim, esse aqui ele vai assim, ó. Ó. Entendeu? Cara, tá forte demais isso aqui. De pegar. Portanto, o que é que eu vou fazer? Eu vou pregar uma ripinha aqui que eu não posso pegar aqui em cima. Pega aqui em cima aí. Mas fazer aqui, tá feito, ó. Xoxó, certo? Eu vou ter que pregar uma ripinha aqui fininha, outra lá, aleatória. Só para fazer posição. Isso. Aqui, né? Aqui tem que serrar. Aqui tem que serrar aqui. Tá pegando aqui? Vem. Só torce, é. Ah, né? Pronto, né? Tá vendo aqui?
aperto embaixo, no tracinho, sempre embaixo. Aperto nesses dois tracinhos, isso. Pega, né? Ah, moleque! Agora aqui, ó, esse aqui é aqui, então tá fácil demais aqui, ó. Agora aqui, ó. Esse aqui tira pra cá. Desse aqui pra ficar melhor ainda. É? Eu vou dar um. Opa! Na década de 80 pra trás, as carras no Ceará eram tudo assim, velho. Entendeu? Olha, os carros tá tudo retinho, tá? Opa, isso. Tudo no esquadro. Vai dar o like ou não vai, gente? Não acredito. Aqui, gente, não pode bater forte não, porque eu fiz esse tijolo essa noite. Não tá nem com 12 horas. Então, opa. Tem que ser assim, né? Aí, né? Foi. Agora aqui eu tenho que puxar pra cá. Ó. Entendeu? Então, meus amigos, minhas amigas, vamos ficando por aqui. Esse caibro está um pouco meio tortinho, mas nós vamos regular bonitinho. Espero vocês na segunda parte para não ficar um vídeo muito longo. Não esquece, o seu like é muito importante. Comenta aí embaixo, fala o que é que achou, indica e nos compartilha esse vídeo. Vamos que vamos. Um abraço, fui, tchau. Até o próximo vídeo aí.